Ah, eu dou esse corvo lá sentado lá. Aonde? Lá no fundo. Aí é um helicóptero com um instrumento pra procurar ouro. Que tem muito ouro aqui no Mato Grosso. E esse helicóptero tem essa, tipo uma antena embaixo aí, pra buscar ouro aqui nas terras aqui. Tem dois... Tem alguma coisa no fundo lá, não sei.